Tô cansado da vida de honestidade, meu parceiro. Tô cansado. Agora o negócio, o bagulho é roubar, matar e fazer o crime, meu parceiro. Vamos roubar aquele banco ali porque eu não quero mais saber de nada. Eu já procurei mais trabalho, mas você tá me levando pra essa vira de criminoso. Eu já falei pra tu parar de andar comigo. A gente já perdeu quantos empregos? A gente perdeu o do... Qual foi os empregos mais que a gente perdeu? Nem lembro mais. Pelo menos uns dois aí, dois, três... 9. E sempre tem um moleque, filha da puta, que faz a gente perder nosso emprego. Agora, meu parceiro, acabou. Acabou. Agora o negócio é matar, roubar, pô. Tu vai deixar de matar e roubar? Olha só, senhor, me desculpa, mas somos um banco sério. A gente não pode dar um empréstimo de 20 milhões pro senhor, entendeu? Poxa, Vamos ter um pouco de caridade. Deixa eu falar com o seu chefe. Você tem um chefe? Eu não tenho um chefe aqui. É só você? Por quê? Por que que o banco tá tão vazio hoje? Eu matei todo mundo. Quer dizer, hoje é feriado, né? Hoje é dia de... na bucetinha. Hoje é dia do quê, senhor? É feriado de na bucetinha. Nossa, isso é novo, né? Eu nunca tinha ouvido falar desse feriado de na bucetinha. Eu nunca vi isso, eu nem tenho como segurar uma arma. É assim, ó, tu pega ela, aponta pra frente. Calma, aponta pra frente, porra. Aponta pra frente. Não. Do outro lado. Vira ela. Não, vira ela, porra. Tu vai botar... Assim? Do outro lado aqui. Assim, pega assim. Assim desse jeito. Aí, ó, tu vai botar a mão na cabeça do. Na cabeça do vagabundo. Não, vai ser arma. Falei errado. Isso aqui é condenado, você tá metendo com condenado aqui, ó. Isso aqui é onde você roubou, isso aqui. O que tá na espada aqui, ó? Tá na espada não, pô. Isso aqui tá, na real não tem nada, né? Tá só PNG aí. Entenderam. Mas olha... Nem atira! Isso aqui é feito de brinquedo. Atira sim, pô. Aqui, ó. Ó. Como que não atira? Não atira, não. Não dá. Pra atirar com uma porra dessa aí, tu vai matar todo mundo. Então, porra, fica essa aí atira. Eu não vou te dar um empréstimo de 20 milhões, porra. Filho da puta do caralho. Pobre, fudido. Você é um caralho. Ei, volta aqui, rapaz, eu vou te dar dinheiro, sim, volta aqui! Se a gente roubar o banco lá, como é que a gente vai embora? Se a gente perder o carro? Aí é foda, né, porque também, né, porra, não sei como que tu botou a porra do carro lá no céu. Eu já falei, eu também não sei dirigir, e você ficará falando pra mim dirigir. Caralho, mano, a gente tentou vir aqui o bagulho na moral, a gente organizou o bagulho certinho. Tu conseguiu botar o carro lá na puta que pariu, mané. Que pizza, agora a gente vai embora, pai? Ah, pede um Uber, sei lá, porra, com Wi-Fi. Na verdade. Já, eu vou... Que é isso? Wi-Fi, eu tô sem crédito. Não tem nem celular. Ah, depois então a gente chega lá e a gente pede Wi-Fi também. Aqui, senhor, não tinha 20 milhões, mas eu vou te dar 10, tá tudo bem? Pra você começar. 10 milhões? 10 milhões, tá bom? Ah, então tá tudo certo. Pode se fuder agora, seu doente mental. A gente rouba, compra o celular, a gente liga pro Uber, né? E vambora. Não. Empréstimo de 10 milhões. Bota a mão na cabeça. Devolver. Bota a mão na cabeça. O que que vocês estão fazendo aqui com as armas na minha cara? A gente ia assaltar o banco agora. Não sei o que que vocês estão fazendo aqui. Vocês estão fazendo aqui no lugar errado, na hora errada. Já pode botar esse dinheiro aqui. Bota no bolso. Olha, já vou falando pra você. Um bandido de verdade. Peraí, tem que... Quando a gente... A calça tem que apresentar primeiro, né? Olá, meu nome é Hiro Kusudio. E meu nome é Zezo Pinto. Pode passar duro. Vocês já pegaram tudo que eu tinha? Qual é a senha do Wi-Fi do banco? Eu não sei, só tem um funcionário lá dentro e é um funcionário de merda ainda. Ele me deu 10 milhões de empréstimo só por eu fazer dancinhas. Quem quer pegar esse dinheiro que tá no meu bolso aqui e pegar outro empréstimo mais que esse aqui e me dar pra gente? Boa. Vai, pega esse dinheiro de volta, vai. Vai ter que pegar empréstimo. Pega esse dinheiro de volta e pega mais empréstimo. Nossa, vocês são gênios. Cada vez mais eu vou dando entrada em vários empréstimos e eu vou multiplicando esse dinheiro. Tá bom, vai lá. Ô, porra, aponta a arma na cabeça dele direito. Eu tô apontando, você não tá vendo? Se tu der um tiro nessa porra aí, tu vai estourar tua cabeça. Pô, matei? É, não, calma aí, cara, já falei pra tu parar com isso aí, porra, bota o bagulho na moral, segura aí, cara, o cara vai pedir um empréstimo lá. Olá, vejo que você retornou, né? Olá, boa tarde, eu gostaria de pegar todo esse meu dinheiro aqui e dar uma entrada em mais outro empréstimo. Mas você acabou de pegar esses 10 milhões, amigo. Mas eu gostaria de dar entrada com esse dinheiro em outro empréstimo.
Eu tenho dinheiro aqui, não tenho? Então você vai me dar o dobro desse valor. Mas aqui não faz sentido. Você quer um empréstimo com dinheiro? Não faz sentido, senhor. Eu vou te entregar o dinheiro e você vai me dar o dobro desse valor que eu te entreguei. Por isso é um empréstimo. Mas não é assim que o empréstimo funciona, você sabe, né? É assim que funciona, sim. Não é melhor te tirar junto pra... E tirar o patente! Aí vai ter que passar por aqui, sem passar por aqui a gente pega o dinheiro. E só não pode ver quem tá armado ali, verdade, tem câmera, verdade. Pô. Tu não tá ligado não? Nunca entrou no banco não, porra. Ah, verdade. Obrigado. Uhum. Agora vaza, teu gordo fudido do caralho. Vaza daqui, tá achando que eu sou otário? Tá achando que eu sou trouxa, é teu merda? Uhum. Tá achando que eu sou trouxa, é teu merda? Uhum. Tá achando que eu sou o quê? O fudido do caralho? É teu bosta? Por favor, senhor, devolva meu dinheiro se você não. Vou contar até três, filho da puta. Um. Dois. Calma, senhor. Tá bom, dois. Tá vindo. Bota a mão na cabeça. Cadê o nosso dinheiro? Que tem um mão, mano? Eu entreguei o dinheiro pra ele e falei assim, olha, você pega esse meu valor aqui, uma parte do empréstimo que eu vou fazer com você agora. Aí ele falou, claro. Ele pegou e não quer me devolver o dinheiro e apontou uma arma na minha cabeça, igual vocês estão fazendo agora. Então tu vai lá agora que tu é nosso, aí, vem. Bora. Vai morar. Aí, meu parceiro, bota a mão na cabeça que é um assalto. Mão na cabeça? Pode levar tudo. Não, tu não, cara. Já falei, pô. É ele. Cadê o dinheiro desse menor aqui? Mas ele nem conta tem nesse banco. Você me roubou sim. Você pegou todo o meu empréstimo que eu fiz com você e você pegou de volta. Ó, ele tá comendo. O que ele tá comendo? Tá comendo o quê, meu parceiro? A mãe desse viado aqui. Bate logo, dinheiro. Vocês são clientes do banco? Cliente é o caralho, cliente de cu é rola. Negócio é o seguinte, vai pegar o dinheiro que tá aí, ó. Que tá vendo aquela maleta ali, ó. Pega tudo que vai pegar o dinheiro e vai embora. Senão a gente vai estourar a cabeça desse menor. Saquei, aham. É o seguinte, vocês vão sair de fininho, aham. Senão eu vou estourar o cu de vocês, beleza? Pode derrubar a arma, por favor. Derrubei aqui, por favor. Aí que fudeu com tudo, viado. É o seguinte, eu vou contar até três. Não, mas tá minha arma ali. Ah, cala a boca! Japonês fudido. Olho puxado do caralho. Resgataram! Gostosa pra caralho. Vai ficar com a minha mãe dos outros aí, porra. Eu vou contar até três. E se eu ver alguém aqui nesse banco ainda, eu vou matar. Calma aí. Só tem que falar rapidinho. Calma aí, viado. Ô, amiga. O quê? Fala, porra. Um pedido. Tem como tu pegar a arma dele ali rapidinho? Por favor. A gente vai embora, sim. Tá de bom, Patrick. Por favor. Essa arma foi minha tia que me deram. Claro. Aqui, ó. Pode pegar. Eu tenho valor sentimental, né? Pode contar até três lá. Filha da puta. Aí fodeu com tudo, porra. Isso, na verdade, foi estratégia do banco para atrair dois clientes otários num dia de feriado. Meu pau no teu rabo. Ô, teu gordinho fudido. Vem cá. Esse pateta é o Bolsonaro agora? É o seguinte, tá ok? Olha só. Vocês têm 10 segundos pra sair do banco, tá ok? Beleza, vai. Acho que tu não vai conseguir pegar tua arma de volta não, mano. Porra, tu deu mole pra caralho, meu parceiro. Como que tu conseguiu perder a porra da arma pro maluco, porra, no meio do assalto? Verdade, tu é um burro. O que tá fazendo aqui ainda, filha da puta? Vocês não me queriam de refém? Ah, então vem cá. Tu não tá falando nada não, não sei se tu sabe, mas fez alguma coisa aí que tu não tá falando. Ó, foi mal, nossa. Lá dentro eu tava rindo, eu precisava ficar um pouco quieto, né? O negócio é o seguinte, a gente perdeu a porra da nossa arma por causa de tu. Aquela arma não atirava, mas era muito boa pra gente poder botar moral. Então é tudo de brinquedo? Não, essa aqui não. Essa aqui não é. Ah, só aquela. Só que, ó, já que você tá aqui agora e você viu a gente com a arma, então você... Vai tá passando por ali. Você ainda tá no meu território aí, né? Ah, não, foi mal. Vamos embora aqui rapidinho, vamos pro outro lado da rua. O gordinho fica. Vai lá, gordinho. Já não baixa a última vez que meu tio enfiou o cano no rabo meu. Como que a gente vai saltar agora com a porra da tua arma agora? Eu não tenho, mas... Você não tem uma nova arma, não tem sua bucheira. Pô, aqui não tem nada não, meu parceiro. Porra. Por coincidência, meu parceiro, se a gente olhar ali, a gente vai achar várias armas ali jogadas ali. Acho que as pessoas aqui normalmente. Pode escolher qual tu quer aí, ó. Pode usar duas pistolas. O que tu acha? Usar uma de cada mão. Não, eu vou usar uma, tio. Não, usa uma em cada mão, pô. Vai dar mais potência.
Não, desse jeito aí não. Tu quer muito dinheiro, né, você? Tu gosta do dinheiro, né? É, eu quero bastante dinheiro. É tudo que eu quero. Oh, sim. Dinheiro. Eu amo dinheiro. Oh, sim. Entra aqui nessa cela aqui rapidinho. Nossa, aqui tem muito dinheiro nos cofres. Tem, né? tem sim. É o seguinte, agora eu vou comer teu rabo. Eu vou comer teu rabo agora. Não, não vai. Caramba, você foi muito esperto mesmo. Ai. Bagulho, gente, tá por trás. É por trás que nós gosta. Não, calma aí, falei errado. Por trás que tem que entrar, entendeu? Ah, sim, tô ligado, é mais apertado, né? É, não, não, tá levando pra putaria. Tá levando não, pra putaria. Não, tá maluco. Tá levando pra putaria, vamos lá. Eu vou arrumar um problema contigo. O negócio é o seguinte, meu parceiro. Eu não vim aqui à toa, meu parceiro. Eu vim aqui estudado. E por tudo que eu estudei na minha cabeça, esse bueiro aqui, ele leva a gente lá pra dentro do cofre. Impossível. Ah. Quer ver? Tu tem medo de rato? Tu tem medo de rato barata? Não, só tenho medo daquele homem ali que tá ali dentro, né? Só tenho muito medo dele. E aí, meu parceiro, tranquilidade? A gente tá conversando aqui, pô. A gente não tá dentro do banco, a gente tá dentro do banco. A gente não tá dentro do banco, não. A gente tá aqui fora do banco, então a gente tá conversando aqui, né? Conversar é bom. Eu só queria avisar que o amiguinho de vocês... ele é meu refém agora. Ué, mas tu não é do banco? E se eu chamar a polícia? Ai, caralho. Daí a gente vai entrar aqui no bueiro, a gente entra no bueiro e faz aqui o que a gente tem que fazer. A gente vai cair de boca no cofre. A gente pega todo o dinheiro e vai embora, beleza? Tudo bom, mas eu acho que eu quero aquele pé de bode ali, não é melhor? Pera lá pra gente abrir isso aqui. Abre isso aqui, abre isso aqui. Ai, caralho! Porra, foi essa, cara? Tu viu isso? Que porra foi essa, cara? Tá aparecendo uma coisa satânica ali, cara. Tá aparecendo uma coisa. Vai. Corre, viado. Então, o Robson fugiu. Não é problema nosso. Pode ir lá, arrumar teu problema lá. Ufa, aqueles otários nunca irão me achar. Eu acho que não vai dar certo não, o nosso trabalho aqui que a gente tava fazendo. Boa, viado, pra caralho. Vocês viram o Robson? É que eu tô atrás dele. Ele saiu por esse bueiro, eu acho. Robson! Vamos andando, vamos, venha. Nossa, que intimidade, né? Você sabe meu nome e eu não sei o seu? Como é que eu posso te chamar? Esse cara tá atrapalhando nosso momento. Tá atrapalhando nosso momento, esse cara aí. Eu não sei, eu acho que agora é a hora de a gente entrar. Eu acho que é, só entra. Claudinei, vamos já sair daqui mesmo. Nossa, eles até sumiram, vamos sabe, embora. Sabe, Robson, eu acho que você é um cara legal. Eu não devia ter tacado aquela cadeira na sua mente. Eu também acho que você não deveria ter me roubado e me batido. Eu sou homossexual. Tá cheio de dinheiro aqui, meu parceiro. O bagulho é só pegar e meter o pé, beleza? Eu acho que eu não vou partir de mais trabalhar, cara. Olha isso. Pega isso aqui, ó. É dinheiro pra dedéu, parceiro. É dinheiro pra dedéu. Dá pra jogar pra cima, dá pra fazer o que quiser. Tá, já bota tudo aí, ó. Já segura. Pera, o que é isso? Vocês estão ouvindo? Parece a voz dele, seus bandidos. É o seguinte, Robson. Eu sei que a gente começou com o pé esquerdo, mas se você me ajudar a acabar com esses bandidos, eu te dou 20 milhões. Então vamos, é tudo que eu preciso. Vamos. Vamos. Esse banco aqui é do meu pai, cara. Eu só tô cuidando dele hoje. Se meu pai perder o dinheiro desse banco, eu tô frito. Eu não consigo colocar tudo no bolo, segura. Bota tudo, guarda tudo. Pega a barra de ouro, tem barra de ouro também aí. Pega a barra de ouro. Que mão de a cabeça. Desculpa aí pra acabar com a brincadeirinha de vocês aí, com a festa de vocês. Ô, meu parceiro, tava fazendo nada não, nem tava fazendo nada não. Mas vocês vão ter que sair do banco agora com a mãozinha na mente. A gente não tava fazendo nada não, meu parceiro. A gente só tava pegando dinheiro, só. Robson, dá uma porrada nesse japonês aqui. Dá só uma porrada, vai. Não vai ter. Ô, caralho, quase que eu ganhei. Quais são suas últimas palavras, hein, seu japonês de merda? Amigão, fala. Mas como meu amigo, ele fez alguma coisa com você? Fez mal com você? Não levanta a arma pro Claudinei. Tu tá maluco, porra? Olha aqui, é o seguinte. Ah, o negócio é o seguinte. Caiu do meu couro! E agora, Claudinei? Bota a mão na cabeça, os dois. Agora, solta esse negócio aí, Tá bom, maldição! Vai, ó. Morreu. Aí. Claudinei?
Negócio é o seguinte, você não viu nada, beleza? Você não viu nada, ele tá aqui de lalau. Aconteceu o que tinha que acontecer e você não viu nada. Pega esse malotezinho aqui, ó, leva pra tua casa, compra um carrinho pra tua avó, faz um danoninho pra tu tomar e a gente vai embora feliz, beleza? Pega aí, pega aí. Vai ter uma academia também, é, vai ter uma academia. Isso é importante, isso é importante, pega aí. Caralho, tamo rico, meu parceiro, tamo rico, meu parceiro. Finalmente a gente não vai mais trabalhar nisso. Olha quanto dinheiro que tem nessa porra, meu parceiro. Agora, caralho, fodeu. Tu pegou o Wi-Fi? Não, não peguei nada. Tu pegou o Wi-Fi pra... Como que a gente vai pegar o Uber? Não, a gente vai ter que voltar lá então, não? Será que tem no, na parede lá o negócio do Wi-Fi? Ah, tem um negócio de telefone ali, ó. Não, olha, boa, não tá meu parceiro. Não? Tenta ligar ali pra ver se vai funcionar. Deixa eu segurar, deixa eu segurar. Entra aí. Acho que não dá certo, não. É muito apertado. Agacha, porque muito tá... apertado. A cabeça não bate, a cabeça... Vai, isso, assim, abaixa. Isso. Assim, isso, boa. Tá dando, não. É muito apertado. Tá doendo. Dá não. Olha a costa, cara. Tá doendo. Costa. Agora fudeu então, olha. Como que a gente vai pra casa? Eu acho que a gente pode ir andando. Vamos andando. Não olha pra trás. Estátua, não olha pra trás. Não se mexe. Boa tarde, senhores. Vocês são clientes do banco... Banco do Claudley? Ele é meu filho, ele tá cuidando do banco hoje. Ah, vejo que vocês têm várias maletas recheadas de dinheiro, não, né? Não, senhor. A gente é estátua. A gente tá trabalhando de estátua. Que bom, porque... eu adoro uma estátua, sabia? Ai, que estátua bonita desse japonês aqui. Japonês não chora. Ah, eu adoro estátuas. Nossa, como que eu adoro estátuas? Calma, japonês. Se segura, japonês. Tu vai ficar... Eu adoro estátuas. Estátuas. Ah, caralho, é foda. Bem, já que são estátuas, eu acho que vocês não vão precisar disso aqui, né? Vamos sim. Fica corda da minha mão. Adeus, amigos. Japonês, vou contar até três. A gente sai correndo, beleza? Olha, pegou da minha moto. Era uma coisa, conta logo! Eu adoro uma história. Vem, corre! Eu ainda não terminei de passar com vocês, ouviu? Sai embora, dois dias, gatão! Você vai ver, eu vou te matar! Vou comer o cu dos dois agora. Vocês acham que eu não sei que vocês são dois bandidinhos de merda que acabaram de soltar o banco do meu filho? Só com muito medo dele. Sabe o que eu gosto de fazer com tipinhos como vocês? Sabe o que eu gosto de fazer com tipinhos como vocês? Eu vou tomar no pulinho de vocês até ele ficar entupido de puta. Eu vou começar por você, Japinha. Bora acabar com o vídeo logo, senão vai acabar com o RedTube. Boa, viado, pra caralho. Ele agora sim é bom. O cara não falou, maluco, tu tá quieto por quê, porra? Eu acho que ele tá mutado, não. Não, ele tá me atrapalhando aqui, não, não. Eu tô falando pra caralho.